Distribuição BV Filmes. Martinho Lutero. Uma jornada ao coração da Reforma. Versão brasileira, Dublamix Rio. Quando o ousado protesto de Martinho Lutero foi pregado nas portas da Igreja Castelo, em Wittenberg, Alemanha, ele tinha pouca noção da tempestade que cairia em consequência. O evento mexeu com as fundações da Igreja Medieval e mudou o mundo religioso e político para sempre. Mas a história não começou em Wittenberg. Lutero era mesmo um homem de seu tempo, produto de eventos fora de seu controle, e um pouco mais que um personagem em um grande drama religioso histórico. No entanto, no começo do século XVI, ele foi o homem que tomou o palco central. Lutterworth, Inglaterra. Deus Todo-Poderoso, a quem todos os corações estão abertos, todos os desejos são conhecidos, e de quem... As influências de Lutero podem ser ligadas à Inglaterra 150 anos mais cedo, até John Wycliffe, mencionado frequentemente como a estrela da manhã da Reforma. Wycliffe, um literato, foi expulso de sua posição como tutor em Oxford porque questionou uma série de doutrinas fundamentais da Igreja. Mas, mesmo após ser banido de Lutterworth em Leicestershire, onde foi vigário, continuou a reafirmar a autoridade da Bíblia sobre a tradição e fez a primeira tradução da Bíblia para o inglês por mais de 1000 anos. No tempo de Lutero, a Igreja ainda se mantinha exigindo obediência inquestionável e normalmente a recebia. No entanto, as ações de Lutero, ou melhor, sua reação a um monge chamado Tetzel, o vendedor de indulgências, foi para diminuir o poder da Igreja e acender uma luz que iluminaria toda a Europa e depois o mundo. Lutero, certamente, é a figura histórica mais importante de todo o século XVI para a história alemã e talvez para a história europeia também. É um fato impressionante que mais livros tenham sido escritos sobre Martinho Lutero do que sobre qualquer outro ser na Terra. E ainda assim, quando pensamos nisso, ele era tão comum quanto um lenhador. Com as mesmas esperanças, as mesmas dúvidas e os mesmos temores. Lutero era um homem comum e ele seria o primeiro a reconhecer isso. O maior dos homens, o melhor dos homens, alguém o disse, é, na melhor das hipóteses, um homem comum. E Lutero não era a exceção. Mas ele foi um homem que Deus usou, era um indivíduo que buscou uma... paz espiritual. A vida dele, até sua conversão, foi uma busca, em suas palavras, por um Deus gracioso. Ele iniciou a sua vida como um monge e como um estudioso que foi sempre influenciado por ser um professor. E até 1514, ninguém, exceto alguns colegas e alguns alunos, sabia seu nome. Mas... quando ele começou com suas 95 teses contra o uso de indulgências, ele realmente quebrou a estrutura
da Igreja Romana tradicional, que se manteve por pelo menos 1000 anos na forma como Lutero a encontrou. Local de nascimento de Lutero, Aschleben. Estátua de Lutero, praça principal, Aschleben. Martinho Lutero nasceu aqui, em Aschleben, uma pequena cidade charmosa no leste da Alemanha. Seus pais eram membros devotos da igreja e o jovem Martinho foi criado na tradição medieval, onde Deus era visto como um juiz bravo e vingativo que deveria ser obedecido a todo custo. Ele adquiriu essa noção dos próprios pais. Seus pais eram rígidos com ele. Ele aprendeu a obedecer, aprendeu a temer. Ele não aprendeu a amar, a confiar e acreditar. Isso foi um processo entre a fase jovem e adulta. A antiga Universidade de Erfurt. O pai de Lutero era um mineiro e, como todos os pais, tinha grandes esperanças para seu filho. Por sugestão sua, Martinho veio para cá para se aplicar para estudar direito na universidade. Lutero obedeceu ao pai, mas não tinha certeza quanto à profissão. Ele foi para casa por uma semana para pensar sobre o que devia fazer. E no caminho de volta para cá, ele foi apanhado por uma tempestade violenta. Se mesmo para nós tal experiência pode ser assustadora, para as pessoas do tempo de Lutero, era apavorante. Ele não conhecia as explicações atmosféricas, fisiológicas, meteorológicas, de raios e de trovões. Aquilo representava a ira entre Deus e os anjos. Então, em desespero absoluto, ele se refugiou embaixo de uma árvore, o que todos sabemos foi uma burrice de se fazer. Mas para ele representava um refúgio, e ele fez um juramento. Me ajude, Santa Ana, vou me tornar um monge. Santa Ana era padroeira dos mineiros. E já que essa era a profissão do pai de Lutero, era provavelmente a santa que ele conhecia melhor. E naquele momento de angústia terrível, sua esperança mais imediata de acesso a um Deus temível. Vou me tornar um monge. Isso para ele era render-se de toda a ambição, esperança, prospectos, futuro. Ele ia entregar sua vida para salvar sua vida. Então, contra a vontade de seu pai, e para honrar sua promessa a Santa Ana, ele entrou para o monastério agostiniano. Ele tinha 21 anos. No monastério, ele demonstrou zelo e entusiasmo que ultrapassou muitos de seus contemporâneos. Nenhuma tarefa era degradante demais. Nada estava abaixo dele, já que ele trabalhava e buscava por uma retidão que o tornaria aceitável à vista de Deus. Ele esfregava o chão, batia nas próprias costas e não encontrava paz para sua alma. Ele falou com von Staupitz, seu superior monástico, que era itinerante, viajando por vários monastérios, checando a administração, e recebeu a sugestão de que deveria aprender a confiar em Deus, aprender a crer em Deus, um pensamento novo para ele. Staupitz também arranjou um lugar para ele aqui, em Wittenberg, na nova universidade. Ele foi indicado para a cadeira de Teologia Bíblica, o que requereu que ele estudasse e ensinasse sobre as Escrituras Sagradas. Uma inovação. Não para nós, em nosso tempo, mas na Idade Média, estudar as Escrituras significava estudar os padres da Igreja e os doutores da Igreja e seus comentários sobre as Escrituras. Mas voltar à fonte
usar a Bíblia como manual na aula de Bíblia? Uma escolha tão... óbvia. Era revolucionária, uma inovação na época dele. Então, o que realmente começou nessa pequena cidade, em Wittenberg, mudou o panorama da Europa pelos próximos 100 anos. E tudo isso tinha lá no fundo alguém que apenas queria descobrir o que a fé cristã verdadeira realmente significa. Descobrir o verdadeiro significado da fé cristã se tornou para Lutero quase uma obsessão. E à medida que estudava as escrituras e se preparando para as suas aulas, ele ficou cara a cara pela primeira vez com a verdade bíblica que ele não podia compreender ou aceitar. Ele foi repelido no começo por aqueles versículos de Romanos capítulo 1, onde o apóstolo diz: porque nele se descobre a justiça de Deus de fé em fé, como está escrito, mas o justo viverá pela fé. Para ele, aquilo significava a justiça de Deus e eu devo me tornar tão justo quanto Deus é justo. Então, poderei viver pela fé. Mas como eu posso ser justo? Então ele trabalhava e se esforçava e tentava agradar a Deus com seus trabalhos, tentando se tornar justo. A busca de Lutero pelas respostas para as perguntas que o atribulavam o levaram a um estudo ainda mais profundo da Bíblia. Então ela se tornou a única e mais poderosa influência em sua vida. Os Salmos dizem: a entrada das tuas palavras dá luz e entendimento. Lutero estava prestes a descobrir o quão verdadeiro isso é. Se existe um texto que, para mim, sintetiza a vida e os trabalhos de Lutero, é a palavra do servo ao patriarca que foi enviado para encontrar uma noiva para o filho de Abraão, Isaque. Ele disse: quanto a mim, o Senhor me guiou no caminho. Ele não sabia aonde estava indo, ele não sabia tudo do princípio ao fim, mas ele estava no caminho. Ele uma vez disse: foi como se Deus colocasse vendas de cavalos nos meus olhos. Você sabe, vendas de cavalos para impedir que o cavalo olhe e se distraia de um lado para o outro, para que eu não temesse o que os homens pudessem fazer comigo. E ele disse: foi como se eu trabalhasse empurrado por uma mão atrás de mim. Ele estava interessado, primeiramente e por fim, na conexão pessoal entre ele mesmo e Cristo. A questão de como tornar o homem pecador, o eu pecador, em alguém que vai para o céu depois de sua morte. O estudo dele da Bíblia continuou, assim como sua procura por paz de espírito e de mente. Lentamente, como que às escondidas, a luz da verdade começou a nascer no coração e mente do jovem monge agostiniano. O momento decisivo chegou quando ele estudava a carta de Paulo aos Romanos. Lá, no primeiro capítulo, ele foi capturado pelas palavras do versículo 17: o justo viverá pela fé. Foi um momento emblemático. Que necessidade havia de todas as suas boas ações se ele podia ser justificado, ou seja, ser aceitável para Deus, simplesmente pela fé? É um belo princípio que a Bíblia seja sua própria e melhor intérprete. E foi quando ele preparava palestras sobre os Salmos que ele chegou ao Salmo 31, que descreve Davi fugindo de Saul,
já no seu limite, incapaz de se conter e clamando por ajuda. E ele diz: em ti, Senhor, me refugio, nunca seja eu envergonhado, livra-me pela tua justiça. Finalmente ele percebeu. A justiça que ele precisava não era uma coisa que ele poderia alcançar com seu próprio esforço. Ela já era provida por Deus através de Jesus Cristo. Só o que ele tinha que fazer era recebê-la pela fé. Para Lutero, isso era eureka, encontrei, isso era a liberdade, isso era o entendimento. E tudo o que esperava agora era uma chance de proclamá-lo, e essa oportunidade veio no questionamento das indulgências. Ah, o questionamento das indulgências foi o que trouxe todo o movimento da reforma. Foi o que enviou Martinho Lutero à sua escrivaninha para escrever suas 95 teses. E foi o que o enviou correndo à igreja para pregá-las em público. Na cidade de Roma, a Basílica de São Pedro, ela foi construída originalmente com dinheiro coletado dos alemães pela venda de indulgências, o que levou Lutero a questionar todo o conceito da salvação pelas obras e pelos sacramentos da igreja. A venda de indulgências não era uma coisa nova. Foi uma fonte útil de renda para a igreja por séculos. Mas parecia ter alguma coisa errada na ideia de ter seus pecados perdoados simplesmente por fazer uma contribuição para os fundos da igreja. Não para os pobres, perceba, não para os enfermos, mas para a igreja. As pessoas eram levadas por vendedores ambulantes dessas indulgências de vila a vila à suposição casual de que esses certificados de indulgências eram licenças para pecar sem consequências. E Lutero encontrou um dos seus próprios paroquianos que estava chafurdando na imundície de sua bebedeira. E Lutero o abordou e disse: como você ousa, filho de Deus, viver desse jeito? E esse paroquiano, bêbado, puxa de sua túnica um certificado de indulgências e diz: está tudo bem, doutor Lutero. Ele diz: eu tenho uma indulgência assinada pelo próprio Papa. Eu estou bem. Aonde quer que ele fosse, pelas ruas de Wittenberg, ele encontrava a mesma reação de seus paroquianos. Repetidamente, eles falavam o nome do chefe das vendas de indulgências, Tetzel. O monge dominicano Tetzel tinha vendido essas indulgências como um espetáculo e supostamente disse que assim que o som da moeda é ouvido no baú do dinheiro, uma alma voa para o céu para descansar, vai diretamente para o céu. E Lutero ficou tão indignado com essa resposta de seu ex-paroquiano que ele foi para os seus estudos e disse: eu vou fazer um buraco no tambor de Tetzel. De certa forma, Lutero pode ser compreendido como um homem dirigido, porque a sua fé pessoal foi o que fez ele mudar. Em resposta ao comércio de Tetzel e ao que ele viu como miséria humana, Lutero compilou uma lista de questões que ele sentiu que deveriam ser discutidas publicamente. Esse era um processo acadêmico comum naquela época. De fato, John Wycliffe tinha feito algo similar na Inglaterra, 150 anos antes. Debates eram populares, multidões de estudantes e cidadãos se reuniam para escutá-los, e heróis eram aplaudidos como campeões do esporte. Lutero selecionou 95 dessas questões, ou tópicos, e os pregou aqui em Wittenberg, na porta da igreja.
numa véspera do dia de Todos os Santos, 31 de outubro de 1517. E ele as professou com essa introdução: por amor à verdade e no empenho de elucidá-la, discutir-se-á o seguinte assunto em Wittenberg, sob a presidência do reverendo padre Martinho Lutero. E ele convidou todos que quisessem ir e participar. Muitas das propostas de Lutero eram ousadas e desafiadoras. Por exemplo, ele questionou a autoridade do Papa para perdoar pecados. Ele perguntou se era certo que indivíduos tivessem que confessar seus pecados para um padre e não para Deus. E, num ataque direto a Tetzel, o vendedor de indulgências, ele declarou: não há autoridade divina para pregar que a alma voa para fora do purgatório imediatamente quando o dinheiro tilinta no baú. Observações como esta, mesmo as perguntas anteriores, iriam certamente atrair para ele a ira da hierarquia da Igreja. E quando a notícia chegou às pessoas comuns, as chamas da ira foram ainda maiores. A imprensa ainda era nova e as casas de impressão estavam famintas por material novo. As propostas de Lutero foram publicadas em alemão e enviadas pela terra. Muito rapidamente o nome do monge rebelde estava nos lábios de todos e as pessoas comuns, como as pessoas comuns fazem, pareciam ter um prazer peculiar em ver alguém dar uma pancada na autoridade. Lutero enviou seu protesto para o arcebispo de Mainz. O arcebispo enviou para Roma, mas foram precisos quase 2 anos para alguém aceitar o desafio de Lutero para debater. Mas esse dia chegou na Universidade de Leipzig, quando o teólogo católico alemão John Eck pegou as teses e postulou a autoridade dos padres da Igreja contra elas. Eck narrava seus argumentos por vários minutos, citando os padres e doutores da Igreja. E Lutero ouvia, então respondia: você falou muito vigorosamente, mestre Eck. Você citou Agostinho, Aquino e Boaventura, mas São Paulo diz... E com um único versículo das Escrituras, Lutero efetivamente acabou com os argumentos de Eck. Então, veja bem, Lutero estava exercitando a autoridade primária das Escrituras. Quando Eck não conseguiu alcançar os argumentos de Lutero com lógica e razão, ele atacou a sua pessoa e o acusou de soar como John Huss. No início, Lutero ficou furioso de ser acusado de russitíssimo, porque Lutero não conhecia muito da história da Igreja. Tudo que ele sabia era que Huss tinha sido queimado como herege no Concílio de Constança. Logo, Huss devia ter sido um grande herege. Então, ele investigou no intervalo e voltou e anunciou orgulhosamente: bom, então eu sou um russita. Huss estava certo. Huss concorda comigo, então, obviamente, ele estava certo. E, portanto, eu não acredito mais na autoridade de concílios da Igreja. Concílios erraram queimando Huss. Então, não há outra autoridade, não o Papa, não a Igreja, não os concílios, mas somente as Escrituras. De uma certa forma, Lutero perdeu a discussão em Leipzig. Mas, de outra forma, ele saiu como vencedor. Ele foi forçado a reexaminar os argumentos e, em particular, rever sua postura quanto à autoridade da Igreja em oposição à autoridade da Bíblia Sagrada. Era uma evolução, era um processo. Quanto a mim, o Senhor me guiou no caminho. Ele não sabia aonde ia, mas ele chegou ao lugar certo. Lutero pode ter chegado ao lugar certo em sua própria mente, mas a Igreja tinha ideias diferentes.
Essa heresia não poderia ter condições de se espalhar. Precisava ser parada antes que o cristianismo e seu povo fossem levados para longe. O que a igreja fez foi emitir uma bula papal, uma edição de lei da Igreja Católica, cujos membros são obrigados a obedecer. No caso de Lutero, a bula exigia que ele renegasse seus falsos ensinos sob pena de excomunhão. A reação de Lutero a essa ameaça foi queimar publicamente a bula papal embaixo desse carvalho, juntamente com livros de leis da igreja, alguns escritos por seus inimigos contra ele. Mas Lutero não estava apenas queimando livros, estava queimando ligações também. Um rompimento definitivo com Roma era agora inevitável. E em 3 de janeiro de 1521, o Papa Leão X emitiu uma ordem de excomunhão contra Lutero. Ele era, agora, oficialmente um herege. E sua vida estava em perigo constante. No entanto, ele ainda não tinha terminado. Não antes de seu mestre político fazer a sua jogada. A Alemanha era composta por diversos pequenos estados, cada um com seu próprio governante, e eram todos ligados politicamente pelo Sacro Império Romano. O imperador era o recém-eleito Carlos V, de 21 anos de idade, e era dever dele dar cabo à sentença de Roma contra Lutero. Mas o amigo político mais poderoso de Lutero interviu. Wittenberg é na Saxônia, e seu governante, ou eleitor, era Frederico o Sábio. Ele achou que Lutero não estava sendo tratado de forma justa. A cidade de Worms. Por que deveria Lutero, um alemão, ser sentenciado à excomunhão e possivelmente à morte, e não ser ouvido em um tribunal alemão? Quando Frederico, eleitor da Saxônia e amigo de Lutero, apontou isso para os príncipes alemães, muitos deles viram sentido. Acontece que a Dieta Imperial, ou Conselho Formal do Sacro Império Romano, se encontrava naquela época em Worms. Estava deliberando sobre numerosas questões, mas é lembrada hoje somente em conexão com Martinho Lutero. O imperador foi persuadido a ouvir o caso de Lutero, e ele foi intimado a comparecer diante da dieta em 15 de abril de 1521. Hoje em dia, na cidade de Worms, não muito longe da catedral, em um gramado, podem ser encontrados 2 marcos vermelhos na grama. Um deles indica onde Lutero ficou, ante o trono imperial, e o outro indica onde o trono do imperador estava. Quando Lutero foi intimado a comparecer ante a Dieta Imperial, aqui, em Worms, lhe foi prometido salvo-conduto para entrar e sair da cidade. Mas seus amigos ficaram incomodados. Eles pediram que ele lembrasse de John Huss, que sofreu uma provação similar 100 anos mais cedo e foi traído. Lembre-se do ganso. A palavra Huss significa ganso em boêmio. E nós, na América, temos um ditado: mate o ganso ou queime o ganso.
E isso veio da experiência de Hus. E os amigos de Lutero o lembraram. Lembre do ganso. Não confie no salvo-conduto imperial. E Lutero supostamente respondeu: eu não me importo. Minha confiança está no Senhor Jesus Cristo, não na palavra dos homens. Pode haver quantos demônios contra mim, quanto há telhas sobre as casas em Worms, que é a cidade aonde eu vou. Eu irei. Minha proteção está no Todo-Poderoso. A jornada de Wittenberg até Worms é de mais de 480 quilômetros e hoje em dia levaria cerca de 3 semanas. Para Lutero, era mais como uma parada da vitória. Em cada cidade em que passava, era recebido com júbilo e aclamação. Ele pregou em Erfurt, Gotha e Eisenach. E quando finalmente chegou em Worms, foi novamente bem recebido por multidões animadas. Na dieta, ele foi levado à presença augusta do novo jovem imperador Carlos. Carlos não tinha prática e era inexperiente nos assuntos de Estado e sabia pouco sobre a lei. Na verdade, ele dependia mais dos príncipes alemães do que eles dele. Ele não podia lutar em suas guerras se não fosse pelo apoio dos príncipes alemães. E ele tinha guerras, os turcos ao leste e os franceses ao oeste. E agora ele tinha esses partidários de Lutero entre os príncipes. E eu realmente acredito que Deus o manteve ocupado. Manteve esse jovem imperador ocupado demais para estrangular esse bebê da reforma em seu berço, como era, até que crescesse até sua juventude e não pudesse mais ser tão facilmente extinto. Quando a dieta se agregou, deve ter sido uma experiência assustadora para Lutero. Aparentemente uma voz solitária contra o mundo. Quem era ele para desafiar a autoridade de sua igreja e de seus padres? Lutero iniciou sua defesa na dieta de uma forma educada e deferente. Sereníssimo Senhor Imperador, ele começou. Ilustríssimos príncipes e graciosíssimos senhores, rogo-vos conceder uma audiência graciosa. E se por minha inexperiência eu negligenciar a dar a alguém seu título apropriado, façam a gentileza de me perdoarem. Eu sou um homem que passou sua vida não em tribunais, mas nas celas de um monastério. Eu imagino como seria esse conclave de igreja e Estado no nosso país. O paralelo seria ambas as casas do Congresso, a Suprema Corte, o Conselho Nacional de Igrejas, todos os poderes da terra. E esse simples monge alemão que tinha causado tantos problemas era trazido diante deles e recebeu duas simples perguntas enquanto cópias de seus escritos estavam diante dele na mesa. Esses trabalhos são seus? Sim. Você vai abjurá-los? Vai retratar-se? Ele foi questionado sobre isso num dia. Ele não veio preparado para isso. Eu vim aqui esperando debater, discutir, que me mostrasse onde eu estou errado. E me deu um tempo. Ele queria tempo não para decidir se devia se retratar ou não, mas tempo para formar uma resposta no momento apropriado, para testemunhar apropriadamente sobre a graça de Deus. Eles lhe deram 24 horas. Lutero não escreveu um discurso. Em vez disso, passou a noite em oração. E voltou no dia seguinte para encarar as mesmas duas perguntas. Esses são seus escritos e você vai se retratar? À primeira pergunta ele respondeu: sim, esses são os meus livros.
e mesmo a bula papal emitida contra mim concorda que muitas das coisas escritas neles são inofensivas. À pergunta sobre se retratar por eles, ele disse: se eu começasse a abjurar, o que eu estaria fazendo além de condenar a verdade que é admitida tanto por meus amigos como por meus inimigos? Vocês querem que eu abjure a todos? Pensem no que estão dizendo. Seria negar algumas coisas que vocês dizem ser verdade. E eles não gostaram das distinções dele. Não, pedimos de você uma resposta simples. Certo, vocês pedem, darei uma a vocês. A não ser que me mostrem provas claras da Bíblia. Ou por motivo certo, motivo regenerado, não seus sofismas. Eu não vou abjurar a nada. Minha consciência, ele disse, é cativa da palavra de Deus. Ir contra a consciência não é nem certo, nem seguro. Ele quis dizer a palavra são. Vou enlouquecer se fizer isso. Ele podia dizer que ir contra a consciência não é certo, porque ele tinha acabado de dizer minha consciência é cativa da palavra de Deus. Sua consciência foi ensinada pelas Escrituras, logo, era um guia válido. Monumento da Reforma, Worms. A não ser que me seja mostrado pela palavra de Deus onde estou errado, não vou abjurar nada, disse Lutero. Novamente, com notável rebeldia, ele não estava se submetendo. Ele disse as palavras mais famosas da história da Reforma. Aqui estou. Não posso agir de outra forma. O senhor me ajude. É tão notável e tão surpreendente esse simples pronunciamento, sem medo, sem orgulho, mas sem se importar com as consequências, de dizer a verdade como ele a entendia. Havia desenhos em todos os lugares, inclusive os dos secretários que estavam transcrevendo o que era dito. Lutero se voltou para os poucos amigos que o acompanharam, esperando apoio e encorajamento. Mas em vez disso, viu em seus rostos nada além de abandono e desespero. Pareciam estar dizendo: você conseguiu agora. Seu ganso foi cozido. Você está acabado. E exasperado, em resposta aos seus comportamentos derrotados, ele disse: aqui estou. O que mais posso fazer? E eu acho que, nesse ponto, os secretários, tendo catado suas penas ou o que fosse, começaram a juntar tudo e recapitular esses termos finais, como os temos agora em nossa nobre oratória. Aqui estou, não posso agir de outra forma, o senhor me ajude, amém. E as pessoas presentes, incluindo os príncipes alemães, alguns dos quais apoiavam Lutero, encararam o imperador como que dizendo: o que o senhor vai fazer sobre isso? Entre esses príncipes havia aqueles que apoiavam Lutero. No principal, não na compreensão teológica. Mas Lutero era um alemão. Ele estava dando base para a independência alemã. E os príncipes gostavam disso. E eu disse que o imperador era tão dependente desses príncipes para lutar suas guerras que ele não queria ofendê-los. E ele estava sendo mais julgado naquele momento do que o Lutero. O imperador deu um sinal e os dois guardas levaram Lutero embora. A multidão deu um berro e quando Lutero passou, os guardas espanhóis gritaram: el fuego! El fuego! O fogo! O fogo! No entanto, Lutero foi devolvido são e salvo ao seu alojamento, enquanto o imperador e seus conselheiros deliberavam mais sobre seu destino.
No final, uma decisão foi tomada e o imperador pronunciou o veredito final. Este irmão está certamente enganado quando se põe contra todos os cristãos. Nós ouvimos o discurso de Lutero aqui, e eu vos digo que eu me arrependo de ter demorado tanto em tomar medidas contra ele. Não desejo ouvi-lo novamente. Ele tem seu salvo-conduto, mas eu o declaro como um notório herege. E espero que vocês, como verdadeiros cristãos, façam o mesmo. Um arrepio percorreu a plateia. Lutero havia sido proclamado um herege pela Corte Suprema do Império. Só havia uma sentença: a estaca. No entanto, não haveria nenhuma estaca em chamas para Martinho Lutero. No dia seguinte, ele iniciou a longa jornada de volta para Wittenberg. Havia temor por sua vida. Com a promessa de salvo-conduto que duraria mais 21 dias, ele tinha que correr. Seus amigos, agindo sob instruções de Frederico o Sábio, decidiram por uma ação drástica. Numa floresta solitária, homens mascarados encontraram Lutero e o levaram embora. Um frade foi deixado para trás para contar o que aconteceu. Castelo de Wartburg, próximo a Eisenach. Os raptores de Lutero trouxeram para cá o castelo de Wartburg. Atrás desses muros, no alto dessa colina, ele estava a salvo da raiva do imperador. Ao longo das semanas seguintes, enquanto crescia cabelo na cabeça raspada do monge e uma barba também, Lutero adquiriu uma nova identidade. Ele se tornou Junker Jorsch. Sua temporada em Wartburg não foi desperdiçada. Uma torrente de palavras fluíram de sua caneta atarefada. Sermões sobre as epístolas e evangelhos, ataques a vários oponentes da reforma, e o mais importante, uma tradução do Novo Testamento. O trabalho de Lutero no Novo Testamento alemão se tornou o estabelecimento da linguagem literária alemã. E isso é interessante para mim porque era o século XVI. O mesmo havia sido feito com o inglês por Chaucer no século XIV, os Contos da Cantuária. E por Dante, na Itália, na Divina Comédia, novamente no começo do século XIV. Mas a Alemanha estava pelo menos dois séculos atrás do resto da Europa, em sua transição do feudalismo medieval para o nacionalismo político, seu conceito de independência. Lutero era um camponês. Lutero era um homem do povo. Ele não era bem nascido, nem era mal nascido. E ele era, eu digo, um camponês, mas seu pai logo se tornou um mineiro e o enviou para a universidade. E Lutero tinha uma educação clássica, mas não escolheu a Alemanha alta e formal, nem a baixa e comum, no sentido de linguagem crua, mas a linguagem do meio, o alemão respeitável, não o altamente culto. E essa escolha de dialeto se tornou tão efetiva em comunicar o que escritores alemães subsequentes viriam a escrever às pessoas a quem se dirigiam. Martinho Lutero era, na verdade, bastante conservador.
e não percebeu, até bem mais tarde, que tudo o que ele estava fazendo teria consequências revolucionárias. Ele nem sonhava em começar uma nova igreja ou em criar uma nova ordem social. Mas isso, de fato, foi o resultado. O que a maioria das pessoas não percebe é que a reforma da Igreja de Lutero não está confinada aos limites da Igreja. Ela mudou a sociedade do seu tempo. É claro, para acompanhar a reforma da Igreja veio uma grande reforma educacional. Lutero realmente é o fundador do sistema educacional elementar na Alemanha. E, ao mesmo tempo, de uma reforma social que veio acontecer e que estruturou tudo de uma forma inteiramente nova. Primeiro, nas áreas protestantes da Alemanha e, mais tarde, também nas áreas calvinistas e mesmo nas áreas católicas da Alemanha. E, mais tarde mesmo, na Europa. Ele se tornou, num certo sentido da palavra, também o professor de outros reformadores, como Zwingli, em Zurique, ou João Calvino, em Genebra. E o que realmente começou nessa cidade pequena, em Wittenberg, mudou o panorama da Europa pelos 100 anos subsequentes. Enquanto Lutero foi mantido preso em Wartburg, eventos em outros lugares na Alemanha tiveram uma virada mais sinistra. Radicais obstinados que não queriam deixar o processo de mudança se mover à sua própria velocidade começaram a quebrar igrejas, destruindo imagens e incitando revolução. Lutero se opôs a isso. Ele era mais conservador. Ele queria levar as coisas lentamente e deliberadamente. E acho que sabiamente. Bem, tendo uma ordem estabelecida em Wittenberg, foi percebido por ele e seus colegas que era inconsistente manter um monastério e um convento na cidade. Então ele começou a esvaziar o convento e prover um marido para cada uma das freiras. Tudo acabou bem com esses arranjos, até chegar a vez de Catarina von Bora, a filha de um nobre. Ela negou veementemente o partido arranjado para ela. Finalmente, com frustração, lhe foi perguntado: bem, quem você aceitaria? E ela olhou para Lutero e disse o nome dele. E ele disse: não, impossível, eu estou banido do império, eu posso ser morto a qualquer dia. Eu não vou precipitar você do altar do casamento a um funeral. Não. E ela disse sim. E eles se casaram. E isso ele mais tarde disse ter feito para agradar ao seu pai, para provocar o Papa e aborrecer o diabo. Ele se casou. Mais tarde, ele disse que foi o maior presente de Deus na Terra. Era um refúgio e reparação, era um oásis no deserto da batalha, do trabalho, do conflito. Deus abençoou aquele lar. E ele se tornou o padrão do clero casado no mundo cristão moderno. O casamento de Lutero com Catarina von Bora foi uma das grandes influências estabilizadoras de sua vida. Com o tempo, ele viria a contar com ela mais e mais, se referindo a ela como Cati e minha costela. Ela administrava a casa com eficiência, assegurava que houvesse sempre algo na bolsa para emergências e cuidava e alimentava os estudantes sob instrução de Lutero. Como muitos homens em posições de liderança, Lutero era dado a profundas crises de depressão. Em uma ocasião, Catarina adotou um jeito novo de curá-lo.
Ele encontrou sua esposa voltando para casa e ela estava com roupas de luto, chorando e triste, e seu lenço molhado de lágrimas. E com toda a solicitude, ele a abordou. O que, que houve, querida Kate? Qual é o problema? Ah, ela disse, você não soube. Não soube o quê? Esse tempestuoso Lutero disse, Nosso Senhor Cristo, nosso Deus, está morto. Ah, não, ele não está morto. Eu falei com ele hoje. Ah, estou tão feliz de te ouvir dizer isso, ela disse. Da forma como você vem agindo ultimamente, eu tinha certeza que Deus tinha morrido. Foi uma repreensão potente e bem recebida. Certa vez, sofrendo um ataque do mal, tal foi a frustração de Lutero, que foi dito que ele atirou um vidro de tinta no diabo. No entanto, esses momentos sombrios eram produtivos. Quando a crise de depressão veio sobre ele, Lutero dizia com frequência, Então vou cantar o Salmo 46. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, ainda que os montes se projetem para o meio dos mares. A depressão passou, a alegria voltou e o trabalho continuou. Inspirado pelo Salmo 46, Lutero escreveu o que viria a se tornar o hino da Reforma. Ein Festburg ist unser Gott. Castelo forte é o nosso Deus, espada e bom escudo. Com seu poder defende os seus em todo transe agudo. Muitos dos fiéis tomaram uma postura forte como Lutero contra os males de um sistema de igreja corrupto e pagaram por isso com suas vidas. Mas não Martinho Lutero. Seus inimigos nunca conseguiram alcançá-lo. E ele continuou seu trabalho na tranquilidade de Wittenberg. Nenhum homem podia matar Lutero. Não porque ele fosse indestrutível. Mas ele era inacessível às vicissitudes dos homens enquanto Deus tivesse um propósito para ele, assim como todos na vontade de Deus. Martinho Lutero morreu tranquilamente em sua cidade natal, Eisleben. Em 17 de janeiro de 1546. Tinha 62 anos. Muito pode ser dito sobre sua influência e legado. E seus tópicos têm sido assunto de muitos livros. Quando pensamos em Martinho Lutero hoje, automaticamente pensamos reforma. E isso deixou ao mundo seu próprio legado. Isso restaurou o papel e a dignidade do indivíduo. E na área da religião, da igreja, não era uma questão de identificação com uma instituição, mas uma relação individual com Deus através de Jesus Cristo. O que aconteceu aqui nessa pequena cidade alemã há quase 500 anos mudou a face da Europa e depois do mundo. Martinho Lutero já se foi há muito tempo, mas Wittenberg ainda está aqui
E nos foi dito, pouco mudou desde a época dele. Para mim, ainda há uma atmosfera de velho mundo nessa cidade. Reminiscente, tenho certeza, da Reforma. Ainda hoje, em Wittenberg, pode-se ver, sentir, tocar a história. Pois você ainda anda pelas mesmas ruas que Lutero andou. Você ainda pode tocar as mesmas soleiras que ele tocou. Você ainda pode adorar na igreja onde ele pregou. Então, em Wittenberg, estamos perto do sentimento da reforma, como em nenhum outro lugar que eu conheça.